Como é que é, malta? Daqui com vocês, Wolfstein Reacts. Estamos aqui para gravar mais um vídeo para o canal. Desta vez vamos diretamente aqui para o canal do OMG, ou OMG, ok? Como vocês quiserem. Quer dizer, como vocês quiserem, não. Como ele quiser, né? Aquele que é o do canal. Vamos aqui, então, reagir à música Vislumbre do Caos, Jujutsu Kaisen, do Kenjaku. Portanto, já sabem, Zés. Like, subscreva o canal, ativem o sininho para não perderem mais nada. E dito isto, bora lá então, para o som. Bora, Zés. Like, subscreva o canal, ative o sininho para não perderem mais nada que se passa aqui. Lá ouvir isto. É mesmo tão valioso um corpo pra ti. Se cê não viu o que eu vi, agora eu sei que ele está morto. Se A o voz. corpo já não pode caminhar, então eu posso usar pra mim. Meu Deus, que voz boa. Siga um corpo morto que não olha pra trás. Se eu posso mudar do jeito que eu desejo, fez se aproximar, por isso eu almejo a verdadeira ilusão. Se eu tivesse o coração, mas se quer cansar as luzes vão se apagar. Então Meu Deus. abaixem as cortinas que o show vai começar. O show vai começar. Longe posso ver o fruto da criação. Se saiu do meu ventre, morrerá pelas minhas mãos. Nossa, que mudança. Morto, morto, usa ao meu favor. Se és fraco, pare quando cansarás. Em meio Mano. a batalhas e indecisão. Se és forte, Mano, não estava à espera de uma cena assim, mano, sincero. Está muito bom, está muito bom. Porque cortesia pra mim eu tenho bem maior. Quando os beijos pra não conhecerem o meu pior. Perca esperança. Nossa, as vozes aqui ficaram muito boas. Maldição fraca assistirá acontecer. Pena de corpo. Meu Deus. Mesa sem fim. Treme, treme, não crê quem eu sou, né? Vejo no Quem fez esse beat, espelho mano? agora quem você é. Parabéns a quem fez esse beat. Momento, enfim chegou, o jogo acontecerá. Ordenei, é melhor seguir todas as Vocês não sei o que é que é dizer, mano. Não sei o que é que é dizer. feito foi concretizado. Sinceramente, mano, o que é que eu estou surpreendido aqui, mano. Surpreendeu-me. Será pra cima, não vem, não é mais do que preciso. Menos frases jogarem para fora do mar. Mais corpos pro meu arsenal, todos virão luz. Busquei você, o meu bel prazer, e é isso que você me dará. Um objetivo, tem a cumprir, era de ouro, se voltará. Isso na sua testa, uma ferida aberta que não cessará. Agora que o jogo começa, todas as peças eu irei usar. Meu Deus. Tantos corpos eu vejo por aqui, tantas armas ao meu favor. Ordenarei que causem o terror. E eu vou. Estou fora do seu lugar. Meu Deus, que drop. Entenda seu lugar. Menino, mascarando de perigo. Por aí vagando como morto. Isso não sei. Como morto-vivo. Literalmente. Pois a mente é o que mais importa. Nossa, mano. Oh, sincero, mano. Não sei o que é que é dizer. Eu fiquei totalmente surpreendido com esta música, mano. Sincero. Totalmente surpreendido, mano. Eu arrepiei, mano. Meu Deus, o que é que foi isto? Ok, Zé, bora lá então. Vou ler aqui a ficha técnica.
Ok. Voz OMG. Letra Uale Yokomura. Mixmaster Yuta Music. Instrumental VTZ. Edição Uale Chong Iezi. Felipe Arthur e Uvini. Direção visual Uale. Direção do projeto Uale. Thumbnail Blast. Ilustração Tigas. Coral aqui pelo Geek Harmony. Eukaien. Uale. B. BWZOFC. Bielzin Oficial. Zés, bastante boa esta música, ok? Tenho que vos dizer aqui que esta música está bastante boa e bastante interessante, ok? Eu fiquei sem palavras, ok, Zés? Eu fiquei sem palavras. Não estava à espera disto, ok? Não estava à espera disto. Foi totalmente surpreendido aqui com uma qualidade de uma música incrível, Zés. Uma qualidade incrível nesta música. Uma produção 5 estrelas. Tanto em edição como na voz dele. A voz dele é muito boa, ok? Grande flow, ok? O coral também ficou muito bom. As vozes, né? Zés ficou incrível. Temos aqui um verdadeiro prodígio da música geek, ok? E esta é mesmo a minha visão, mano. Eu acho que aqui o nosso mano OMG, OMG, ainda não sei, ok? É um verdadeiro prodígio aqui da música geek. Portanto, tudo o que nós temos que fazer é ir ao canal dele, dar o like na música, porque é o mínimo deste, depois desta música incrível, é o mínimo, e subscrevemos o canal aqui dele, ok? Vamos lá subscrever e vamos apoiar o trabalho de quem merece, que com certeza ele é uma dessas pessoas, ok? Esta música vai entrar facilmente na minha playlist, já agora, digo já aqui, facilmente na minha playlist. Por aqui já sabem também, like na React, subscreva o canal, ative o sininho para não perderem mais nada, e é isso, muito obrigado, peace.